aí, manos. Bora dar aquela abridinha deliciosa aqui, né? Eu queria uma luvinha pra pegar isso aqui que fica mais estiloso, tá ligado? Fazer o unboxing e tal. Mas enfim, já tá vendo aqui tudo, né? Então não precisa. Deixa pra cá. Olhem isso, cara. É muito incrível o trabalho desse mano. Olha isso aqui. Não deve estar focando direito, não sei porquê, qual o motivo. Ele vai focar agora? Eu não sei se vai focar agora. Mas tá, é tipo um tigre dentes de sabre. Não faço ideia qual personagem é esse de qual game, tá? Mas é muito legal, cara, olha aí. Bem bonitinho, cara, bem feitinho, tá? Muito top, cara. Deve sair a luz aqui por ele também, tá? Deve ser muito massa. Os olhinhos dele devem brilhar também. Não tá focando. Aí, ó, show de bola. Vamos pra próxima aqui, então. Vou deixar aqui, ó. Daqui a pouquinho mais eu vou botar, tá? No teclado, não se preocupem. Vamos pra essa próxima aqui, que é do dragão lá do Shenlong. Vamos abrir. Essa aqui é caprichada demais, meu querido. Cê é louco. Olha isso aqui, mano. Vamos tirar daqui com cuidado, né? Deixar aqui. E vamos averiguar. Cara, é muito lindo. Pera aí que não tá focando, a câmera não é muito boa. Aí eu já falei, mano. Motorola me patrocina. Manda um celular com a câmera potente demais. Tá aí, consegui. Mano, que é insana, velho. Cara, muito bonitinho. Que é isso, velho? Não. Muito bonito mesmo, olha. Caraca, que da hora, mano. Nossa, incrível. Muito legal. Vamos ver o Baby Yoda agora. O Baby Yoda aqui é lindo também, mano. Você é doido. Todo orelhudo. Nossa, cara, incrível. Aqui o Baby Yoda é super pequenininho, tá? Mas é muito detalhe, velho. Olha isso. Olha a navezinha dele aí. Cara, é incrível. E tem outra. Se tu pedir pra ele, ele troca a cor de baixo aqui, tá? Essa cor aqui, se tu tem um teclado branco, algo do tipo aí, e quer combinar, eu não tô nem aí, tá? Tipo, eu tenho teclado branco, mas pretinho ali fica bonito também. Eu nem dou bola, sabe? Mas é muito legal, cara. Muito legal mesmo. Ele faz translúcida também, sabe? Tipo, fica meio que transparente embaixo. Desculpa aí pela câmera não tá focando muito bem, tá? E eu peço desculpa também pelos gritos de fundo, ou conversas, coisas assim do tipo, tá? É minha família só, não é nada demais, tá, manos? É bem tranquilo. Mas vamos pra próxima keycap aqui, então. A próxima keycap é um baú mímico aqui, tá? O mímico do Dark Souls. Imagina se abre a boca, mano. Aí já é demais, né, cara? Já tá querendo muito. Mas vamos ver aqui também. Super trabalhado, olha isso, cara. Nossa, velho, esse baú aqui, eu vou te falar, mano. Eu queria muito ver um baúzinho desse, tipo, depois de eu ter jogado Dark Souls e dado o azar, né, de achar o baú mímico, cara. É muito legal ver essa keycap, cara. Nossa, eu tava muito interessado nessa keycap, é muito bonitinho, cara. Olha isso, cara. Nossa, é muito lindo, velho. Enfim, o trabalho do cara aí é muito massa, eu tô falando pra vocês. Querem comprar keycap personalizada? Fala com ele, mano. Eu tava falando com ele também, e se tu pedir ali direitinho, dá todo o teu interesse ali, né? Todas as tuas informações sobre a personalização, é capaz de ele fazer uma keycap do teu estilo aí, qual que tu quer, entendeu? Então é só falar com ele lá. Ele é super gente boa, que nem eu falei no começo do vídeo. Tá? Vamos pra parte dos chaveiros, então. Esse chaveiro aqui é top também, mano. Vamos abrir esse aqui primeiro, do Shenlong e do Yoshi. Uns chaveirinhos bolados, né? Quem não gosta de um chaveiro, né? Eu me amarro no chaveiro, cara. Obviamente eu vou deixar grudar na parede esse chaveiro, tá? Mas é legal. Acho que eu vou dar um pra minha irmã também, que ela gostou muito, cara. Olha esse Shenlong, cara. É muito bonitinho, velho. Vai, qual foi? É muito lindo, cara. A qualidade disso aqui, velho, é grossinho, tá vendo? Grossinho, bem resistente, olha só. Olha. Muito massa, cara. Vou deixar aqui, ó. Vamos abrir o próximo aqui, então. Esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, tá? Mas é uma boa causa, cara. O vídeo vai ser top. É sobre keycaps. Me amarro numas keycaps. E sobre chaveiro também, né? Obviamente. Cara, muito incrível, velho. Muito incrível.
um Pikachu grudado na Pokébola. Muito legal, velho. Super bem feitinho, sabe? É muito top. Cara, mano lá, ele manja. Vamos ver agora essa paradinha aqui do Zelda. Eu vou deixar o Yoshi pra final, né, cara? Qual foi? Já que a gente tá fazendo aí a série do Super Mario, né? Super Mario World 2, Yoshi's Island, então tem tudo a ver, né? Eu até depois pensei, nossa, velho, eu precisava da keycap do Yoshi, velho, mas tá de boa. Aí só bem detalhado, tá? Bem detalhado mesmo, cara. Quando ver aí, ó, tem super detalhes, ó. Vamos virar aqui ela. Acho que é a mesma coisa do outro lado, não sei. Mas, pô, muito bem feitinho, tá? Muito bem feitinho. Acho que não tá focando muito, porque é muito detalhe. Acho que agora deu. É muito detalhezinho, ó. Coisa bonita. Enfim, é isso aí, ó. Mais um Chaveirox. Vamos pegar o próximo aqui. Esse aqui é top, mano. Esse aqui é lindo. Lindo de se ver. E, né, já que a gente tá jogando aí o nosso querido Yoshi's Island 2. Cara, que chaveirinho bonito, mano. Olha isso, cara. Ó. Muito legal mesmo. Muito legal, cara. E eu achei boladaço. Muito top. Parabéns aí, mano, tá? O cara aí dessa loja é insano, velho. Ele trabalha muito bem. Olha que qualidade isso aqui, cara. Agora eu vou abrir pra vocês o nosso querido removedor de keycap. Eu peguei o branco perolado, tá? Então... é bonito, cara. É bonito. É um branco mais branco. Mais pérola, né, que fala. Vai ser estiloso também pra gente trocar aqui, tirar as keycap normal e botar essas novas aí, né? Olha só. Olha só, é um branco perolado mesmo, olha. Tem todo um estilo aí, cara. Insano, velho, insano. Pintado à mão, tá? Pintado à mão. Então, cara, o que eu posso dizer dessa loja aqui? E desse rapaz aqui também, dono da loja. O cara é incrível, mano. É muito legal os produtos dele, mano. Vou deixar aqui. Eu acho que não focou tão direito, já que é mais fininho, né? O conteúdo. É que eu não botei a mão por trás, meu querido. Aí, ó. Tem que ter as manhas da gravação, tá ligado? Cê é louco. Muito bonito isso aqui. Bom, enfim, então. Vamos... eu vou pular aqui. Bom, é isso aí, então. Ficou assim, desse jeito, basicamente. Ficou legalzinho, ó. Mudar aqui o estilo do LED, né? Ficou top demais, cara. Aí os meus bichinhos. Eu vou só falar uma coisa, cara. Seguinte, recomendo demais a loja aí pra quem quer umas keycap top, tá? O teclado tá lindão, mano. Ficou muito top esse mímico aqui, eu tô apaixonado nele. Nossa, tô chonado demais, mano. Kirbyzão, esse Tigroso ali, se alguém souber que personagem é esse, me fala, eu não faço ideia, tá? E o Shenlong aí, que todo mundo conhece já, né? E é isso então. Tamo junto, é nóis. Ah, mais uma coisinha, vou mostrar pra vocês aqui. Mano, é isso aí então, tá aí a lojinha do Ludicis BG 3D, incrível, incrível, mandou uns produtinhos aí pra gente fazer um review aí, né, mostrar como é que é o trabalho dele, como é que é as keycap, como são os chaveiros, muito legal aí, ó, só ir na Shopee, pesquisar aí, ó, na Shopee tu vem e pesquisa esse mesmo nome aqui, tá, se não der bom, pesquisa assim, ó, pesquisa Key com Y aqui, keycap, aí tu dá o prontinho aqui. E quando tu achar aquelas 3 fotinhas aqui, ó, já tá em primeiro aqui, mano, ó. Que achou o Kirby louco aqui, essa espadinha. Enfim, achou a keycap com os 3 aqui, os 2 Shenlong e o Baby Yoda. Clica em cima, já vem aqui, ó. Opa, pera aí. Já vem aqui, ó, na lojinha dele, clica em cima. E tá aí vocês navegam aí e vão achar um monte de coisa. Tá? Agora eu vou pular ali pro meu canal. Isso aí, manos, muito obrigado aos mais de 300 inscritos, às mais de 30 mil visualizações, muito obrigado mesmo de coração por todo mundo aí que apoia, né, que comenta nos vídeos e tudo mais. Obrigado também a todo mundo aí que ajudou a votar lá na enquete sobre... a enquete já sumiu, tá, porque era 23 horas, eu já sumia. Mas era uma enquete sobre se eu ia fazer live do Super Mario World 2 aqui, tá, e se eu ia fazer ou não. Enfim, tá aí, ó. São mais de 10 vídeos, tá? Já estamos aí na fase 16.
E é nóis. Obrigado a todo mundo aí. Não se esqueçam de se inscrever no canal, tá? Caso você não seja inscrito, seja muito bem-vindo. Compartilha aí, curte. Que é um canalzinho de unboxing, review. E lá de vez em quando um joguinho, né? Que nem eu tô fazendo agora com o Super Mario. Mas é assim, então, valeu, manos. Até a próxima aí. Não se esqueçam de visitar a loja do Ludizes, tá? Do Ludizes aqui, ó. Visitem aí, cara. Loja incrível. Valeu. Forte abraço a todo mundo aí. Forte abraço a todo mundo aí. Tamo junto sempre, manos. Valeu mesmo de coração.